Bem enviada, curte meu canal, Chiru abagualado mais uma vez com vocês. E teve uma enviada que vinha me pedindo aí, ô Chiru, faz um peixinho, faz um peixinho. Peguei um tal de pargo, eu não conhecia, mas diz um homem velho lá que é só espinhaço. Esse aqui não fui eu que pesquei, tá, enviada? Não vou contar a história de pescador aqui, não. Enviada, o pargo é esse aqui, ó. Eu vou ter que limpar o bichinho, ó. Ah, ele tá viscerado e tudo. Não foi limpo. É, o bicho tá. E aí, deixa eu mostrar aqui pra você. Segura aí. Não desliga, Chibazinho. Não desliga. Ó, diado. O que que eu fiz? Peguei uma taquara ali, tia. Vamos fazer na taquara hoje. Que já serve de espeto, né? Ah, mas Chiru, como é que tu vai fazer na taquara? O que que eu fiz aqui, diado? Só pra vocês entenderem, se vocês quiserem fazer. Ó, eu cortei aqui, ó. Ela dava sequência aqui, ó. Tá? Eu cortei aqui, tirei o miolinho dela. Abri com o facão aqui, ó. Tá? E nós vamos botar o bichinho aqui no meio. Tá? E depois esse aqui vai ser o nosso encaixe aqui, ó. Pra pressionar. Mas eu vou chamar vocês. Vou terminar de limpar o parguinho aqui. E já chamo vocês. Segura aí, Indiana. Vou limpar o bichinho aqui. Bem, Diada, voltamos aí. E agora eu vou fazer um temperito aqui, ó, bem básico, tá, Diada? Sem mistério, vou botar um temperinho completo só pra dar aquela. Para de bater no fio aí, Chiruzinho. O Chiruzinho tá peleando com o fio ali. Olha, Diada, vou botar o temperinho aqui. Sem frescura, sem nada. Se quiser fazer só com sal, botar um outro temperinho, aí fica a teu critério, né? E aí nós vamos, que eu tinha comentado com vocês, vamos pra taquara aqui, ó. Vamos colocar o bicho aqui e depois vamos pressionar ali, ó, já, né? Ó, aqui. Ajeitar o bichinho aqui direitinho. Vai ficar bom de verdade. Deixa eu botar mais adiante esse aqui. Ó. Vamos fazer esse bichinho na taquara aí. Vou botar os dois aqui, Indiado. Aproveitar um espeto só. E aí eu já faço os dois aqui, ó. E o que eu tinha dito pra vocês, no caso aqui, tem que pegar bem no nó, Indiado. Ó, pra não abrir aqui a taquara, ó. Tá? Aí se quiser, deixa eu ver se dá pra botar ainda mais pra frente aqui. Eu vou botar mais pra frente. Bem adiante ali. Se quiser abrir em duas também, ó, abrir em mais pedaço aqui, tch. Mas se quiser fazer em menos parte, a taquara aqui pode ser em menos parte também. Tá? Ó. Vai ficar assim, Diado, ó. Aí, ó. Basicamente, isso aí. E aí aqui na ponta a gente vai, com esse pedacito que eu cortei aqui, ó. Vamos ajeitar a taquara aqui, ó. E ó. E já vai ficar de cabo pra gente assar aí o peixito. Tá, Indiada? Eu vou fazer o foguito ali. E. Ah, caiu, Indiada. Aí, ó, viu? Nós puxamos pra cá, ó. Não dá nada. Aqui não tem. Vamos de novo. Eu vou trançar ela aqui por fora. Vou botar uma pra lá e outra pra cá. Agora sim. Olha, já. Tá? E eu vou assar e aí chamo vocês pra gente provar juntos aqui. Tá, tia? Já voltei amanhã. Bem, Diada. Voltei aqui porque vocês viram que caiu ali aquela hora e aqui o Chiru. Cala a boca, Jaguara! Aqui o Chiru não tem edição, a gente não corta. O Chiruzinho tá rindo. Mas Deus que me perdoe, Jaguarada. Aí eu peguei um aramezinho, Diada. E ó, eu vou dar só uma firmada aqui, ó. E recomendo vocês que façam o mesmo, só pra não cair fora, ó. E aí tu corta com alicate mesmo, tá, Diada? Pega um aramezinho aí, só pra firmar a taquara mesmo.
Tá, Jara? Eu vou. Aí, ó. Chega aqui que eu vamos. Vamos pra lá. Aí, Churuzinho. Vamos lá. Ó. Eu vou botar aqui, ó. E eu vou deixar esse bicho aí só pra firmar aí, Jara, ó. Tá? Ainda, Jada. Um grande abraço, já voltamos aí. Bem, Jada, voltamos aí. Nosso peixinho tá aqui, ó. Devagarinho, assando, bem na manha da taquara aqui. Mas o peixinho é básico, é isso aqui, né, tio? Não tem muito que incrementar. Então eu tô fazendo aqui, ó. Pra vocês darem uma olhada aqui, ó. O Churuzinho vai trazer aí, ó. Eu tô fazendo, ó. Um entrevero no disco. Aí, Indiana, ó. Daquele bagual, ó. Louco desse especial. A gente comer com um pãozinho. Aí pra incrementar aqui, ó. A prenda ali não gosta de peixe. Minha prenda não gosta de peixe. O piá também não é muito de peixe. Então o Churu vai fazer um entrevero aí pra nós comer com um pãozinho. E vou beliscar um peixinho ali, ó, aquele pargo ali com vocês. E aí na sequência eu chamo vocês aí para nós provar os dois juntos. O entrevero e o peixito. Tá, Indiada? Segura aí, já voltemos aí. O vídeo caiu ali, vocês viram? O peixinho caiu, né? E aí se o Churu não amarra esse aramezinho aqui, ó. Tinha quebrado, caído na hora de assar. Mas a gente vai vivendo e aprendendo, né, Indiada? Fazia tempo que eu não... E essa taquara aqui, ela tá seca. O ideal é uma verde, tá, Indiada? Que aí ela firma na fibra ali. Ó, vamos tirar a pontinha aqui. E vamos... Vamos desenformar o nosso bicho aqui. Tá soltando até o bambu, Indiada, ó. Olha aí. Tirando, girando e tirando. Um já saiu aqui, ó. E vamos tirar o outro aqui. Devagarito, sem pressa. O bom é a taquara, a verde, tá, Indiada? Não a essa seca aqui. É que eu não tinha aqui e não tive tempo de buscar outro. Mas vou provar com vocês aqui. Deixa eu tirar aqui. Tirar, deixar cair o bichinho. Não, o cheirinho tá bom, já. O cheirinho tá bom. Vamos ver aqui. Chega aí, cameraman. Vamos. Aproxima aí. Olha, já. Peixinho, ó, só espinhaço. Ih, que calor que tá aqui. Os dois, ó, bem. Mas tem as espinhazinhas, né, Indiada? Mas tá saboroso. Tá bem bom, Indiada. Eu não conhecia. Esse aqui ainda não tinha comido. O tal de pargo. Mas é um peixe saboroso. Não. Pra quem não gosta de peixe gordo, é uma baita pedida. Eu gostei. Espinhaço, bem saboroso, tá muito bom. Tá bom, cara. Bom de verdade. Eu vou deixar aqui do ladinho, ó. Pra dar sequência. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Nosso... Olha aí como é que tá o nosso entrevero, Indiada. Cameraman, dá um zoom aí, ó. Chega perto, hein. Ó. Nosso entrevero com queijo, Indiada. Eu fiz, ó. Não sei se vocês estão vendo aí. Eu vou provar com vocês também. Aqui. Deixa eu ver, tá aqui o bichinho. E vou pegar a faquinha aqui do... Vamos provar junto, Indiada. Vamos pro sacrifício. Ei, mas tá quente aqui, Indiada, ó. Fogão a lenha, o bicho tá pegando aqui. Eu vou largar uma mangonese aqui, sabe? Pra dar aquela...
A médica que não pode ver, né, tio? Pra dizer, ô, tio, mas maionese no prato não pode, teu fígado já era, tio. Vou botar pra cá. E aqui tá o nosso entrevero. Eu vou chamar no colherão aqui, já, ó. Olha aí, chega aí, cameraman. Tirar o alicate daqui. Olha aí, ó. Olha aí, Indiado, ó. Ei, tá ruim isso, de verdade. Aí, Indiado, ó. Olha o queijinho. Aí, ó. Tá louco, tio. Vou provar com vocês. Mas deixa eu vir mais pra cá que o calor tá pegando ali. Então. Agora eu penso o que eu como. O peixe ou o entrevero com pãozinho. Tá muito bom os dois, Indiada. Indiada, eu vou deixar o link do Dr. Luciano Valadares aqui embaixo. Aqui. Precisar de consulta, vai lá, o Indivédio te dá desconto. Um beijo em todos os inscritos. Muito obrigado. Se inscreva, dê seu like, participe aí do canal do Churu. Aqui a gente não é só um canal, aqui a gente é uma família. A gente conversa, a gente comenta nos vídeos, a gente fala no grupo, no WhatsApp. Me chama lá e diz, ô Churu, bota o WhatsApp aí pra mim te chamar, eu boto ali, não tem problema. Tá, Indiada? Que todos fiquem com um patão maior. Um grande abraço. Tchau, tchau.